Aí, pessoal, cidade de Cacoal, Rondônia. Aqui também eles estão de quarentena. Mas não sei se vai dar para vocês observar aí, todas as lojas estão abertas. Pessoal normal, olha ali a loja da Honda. Pessoal normal, como se nada tivesse acontecido. Aqui tá tudo funcionando. Lógico, eles pedem para tomar o cuidado necessário, manter a distância da pessoa, mas o comércio está aberto. O comércio está aberto. Todas as lojas aqui que eu estou vendo estão abertas. Funcionando normal. Acredito que com quadro reduzido, não sei, mas todas as lojas estão funcionando por aqui. Academias, eu vi um pessoal ali saindo da academia ali, estava treinando. E por outro lado é bom, né? A academia tem que funcionar mesmo, que é pra a pessoa fortalecer a imunidade dela, né? Aí já evita de pegar essa maledita aí. Mas por aqui tá tudo normal. Outra coisa, eu filmei pra vocês só mato. O pessoal daqui vai ver, vai falar: rapaz, cara vem de longe, chega aqui e filma só mato. Mostrar um pouquinho a cidade deles também, né? É, mas por outro lado, uma cidade bem arborizada. Então, continua mostrando mato. Meu Deus do céu. Chovendo, muita chuva. Abençoada, graças a Deus. Chovendo demais. Mas aqui pra eles aqui é como se nada tivesse acontecendo, hein? Tá tudo funcionando perfeitamente bem. Isso é bom, isso aí não é ruim, não. Aqui é grande, bonita, rica, né? Capital do café, eu nem sabia. Cacoal, Rondônia. É isso aí, gente. Logo mais tem mais vídeos aí. Vai depender dos likes.